Minha esposa infiel, 10 advogados, 6 assistentes, 6 políticos e um juiz tiveram suas carreiras e casamentos destruídos por causa dos eventos que levaram ao meu divórcio e suas consequências. Teimosia ou força de vontade, seja o que for, às vezes é preciso defender seus princípios. O juiz disse o seguinte: determino uma pensão conjugal de $2.000 por mês, além da continuidade do pagamento da hipoteca da casa, pensão alimentícia para a filha de $1.000 e plano de saúde até que a criança menor atinja a maioridade. Além disso, se a criança frequentar a faculdade, você também é obrigado a pagar essas despesas. Esta decisão vai me custar mais de $6.500 por mês. Minha esposa com muitos advogados em seu escritório, e agora, eles estão me f***. Meu nome é Bill DeAngelo, e minha ex-esposa é Lily, abreviação de Lilia. Minha filha, meu orgulho e alegria, se chama Bailey. Dizer que ela é a bebê do papai seria provavelmente um eufemismo. Quando ela estava comigo, eu a levava para qualquer lugar. Ela disse ao juiz que queria que eu fosse seu guardião, mas ele não quis ouvi-la. Todo o processo foi um absurdo. A pensão alimentícia mensal foi um desnecessário tapa no meu rosto. Até porque Lily estava trabalhando e ganhando dinheiro, eu não precisava sustentá-la e pagar a hipoteca e tudo mais. Eu estava definitivamente sendo extorquido e o juiz não se importava. Eu não ia levar isso para o lado pessoal, no entanto, eu já estava planejando como fazê-la se arrepender, do fato, de ela ter cruzado meu caminho. Posso ser vingativo quando sinto que fui prejudicado. Cresci no lado sul de Chicago, Lansing, Illinois, para ser exato. Nós sabemos como dar uma mãozinha para o karma. Algumas pessoas me chamam de empreendedor. Eu simplesmente digo que sou um homem comum, que vê oportunidades e as aproveita. Quando eu era jovem, tenho que admitir que nem todas essas oportunidades de ganhar dinheiro eram totalmente honestas. Mas eu cresci, e agora estou no setor imobiliário, possuo várias casas de aluguel, máquinas de venda automática, e outro negócio. Isso seria útil para cumprir uma das minhas obrigações de pagar minha querida esposa, na verdade ex-esposa. Eu possuo um negócio de troca de moedas semelhante ao CoinStar, com máquinas espalhadas por toda a área de Chicago e no norte de Indiana. Isso me permitiria pagar a monstruosa quantia de $2.000 de pensão alimentícia para a esposa, toda em moedas. Farei ela levar isso ao banco. Eles vão insistir para que ela leve tudo de uma vez. Talvez ela consiga uma máquina de contagem dos amigos advogados para ajudar a contar e colocar as moedas nos bolsos. Sobre minha ex, Lily ficava em casa com Bailey até ela começar a escola. Lily então trabalhou meio período por alguns anos, depois, ela teve a ideia de se tornar uma assistente jurídica. Ela fez cursos por cerca de 2 anos e depois foi ao mercado com um currículo tentando encontrar um emprego. Após cerca de 6 semanas, ela foi contratada por um dos maiores escritórios de advocacia da área. Lily é inteligente, mas agora acredito que foi sua aparência, mesmo aos 32 anos, que ajudou a conseguir um emprego. Ela era uma das muitas assistentes jurídicas do escritório, mas não demorou muito para ela avançar rapidamente. Ela foi notada por um advogado promissor, e ele a fez sua assistente. Agora, ao pensar sobre aqueles dias, eu, como um marido tolo, apoiava totalmente suas escolhas. Ela voltava para casa cansada, mas com um enorme sorriso no rosto. Novamente, pensando nisso agora, eu me pergunto por que ela estava realmente exausta, e o que lhe dava aqueles sorrisos duradouros. Morávamos em uma bela casa, em um típico subúrbio de classe trabalhadora de Chicago. Quando ela começou a socializar mais com advogados jovens e até mesmo parceiros seniores, sua atitude mudou. Ela exigia: precisamos nos mudar para um bairro melhor. Você ganha bastante dinheiro, e eu trabalho em um escritório de advocacia prestigiado. Precisamos mostrar ao mundo que somos bem-sucedidos. Eu amava a casa em que morávamos. Nós a renovamos nós mesmos e realmente a tornamos nossa. Eu não queria ou precisava morar nos subúrbios caros. Após 2 anos de suas reclamações, eu concordei, mas disse a ela que não venderia nossa casa, que era nossa casa para manter. Poderíamos alugá-la, adicionar as outras casas que eu possuía. Então compramos uma casa no lado norte de Chicago. Para pagar a mansão de $900.000, como eu a chamava, tivemos que fazer um empréstimo gigante. Não era à beira do Lago Michigan, mas era perto o suficiente. Ela mobiliou com novos móveis ao seu gosto. Eu nunca me senti confortável lá. Na verdade, pensando nisso agora, acho que foi o começo do fim para nós. Queríamos coisas diferentes da vida. Eu queria ser humilde, o tipo de milionário da casa ao lado que ninguém conhece. Ela queria ostentar sua riqueza e ter aquele estilo de vida chamativo. Agora voltando à decisão do juiz e à resolução do nosso divórcio.
Eu cumpriria a demanda dele exatamente como ele ordenou, mas garantiria que isso faria entrar no modo Karen. Durante o próximo mês, comecei a fazer meus planos. Minha filha receberia pensão alimentícia, mas Lily não veria nada disso. O dinheiro estaria em uma conta apenas para Bailey, para que ela pudesse comprar tudo o que precisasse e quisesse. Ela também teria plano de saúde, o melhor que eu pudesse encontrar. Lily, por outro lado, só teria o seguro mais básico e barato, com uma coparticipação muito alta. Ela teria que pagar por todos os serviços médicos, a menos que ficasse realmente doente, só então a apólice entraria em vigor. Então, veja só, após 30 dias, era hora de pagar a Lily a primeira parcela da pensão conjugal. Um caminhão blindado parou na mansão onde ela estava morando agora, e o motorista bateu na porta. Quando ela apareceu na porta, ela não estava sozinha. Um de seus amigos estava com ela. O motorista informou que estava lá para entregar o pagamento do primeiro mês. Ela ficou confusa, sem entender por que havia um caminhão blindado estacionado na entrada. Nesse momento, alguns vizinhos curiosos surgiram de suas casas. Talvez pensassem que ela tinha ganhado na loteria da editora. Eles viram dois caras robustos trazendo saco após saco de moedas para a sala de estar e despejando-os no chão de mármore italiano da frente de sua casa. O som foi incrível. Mesmo do outro lado da rua, onde eu estava ao lado do meu carro, gravando tudo no meu telefone. Quando o caminhão foi embora, ela me viu e começou a gritar atrás de mim. Apenas acenei para ela e gritei de volta: "Espero que você esteja gostando do seu dinheiro, sua..." Então foi embora. Não fiquei surpreso quando a resposta dela foi a seguinte. Um homem veio até mim na terça-feira e perguntou se eu era Bill DeAngelo. Apenas fiquei parado e não dei atenção. "Com licença, senhor. Você é Bill DeAngelo?" ele disse com mais firmeza. Mais uma vez, fingi não ouvi-lo. Ele pegou seu telefone e tirou uma foto minha, depois me ofereceu papéis. Quando não os aceitei, ele os jogou no chão e disse: "Você foi intimado." Então virou-se e foi embora. Depois de ter certeza de que ele tinha ido embora, me abaixei e peguei os papéis. Eu devia comparecer ao tribunal na quarta-feira seguinte. Isso me deu uma semana para terminar todos os meus preparativos. Aproveitei ao máximo a semana trabalhando muito, ligando e conversando com pessoas, marcando compromissos e me preparando intensamente para o tribunal. Também liguei para Bailey e fomos almoçar. Ela estava com raiva da mãe, não conseguia acreditar que a mãe tinha se voltado contra nossa família. Ela disse à mãe novamente que queria morar comigo, mas a mãe não concordava. Eu disse a ela que iria ao juiz novamente, e se ele ainda não concordasse, eu provavelmente acabaria na cadeia. "Não faça nada violento, pai. Não vale a pena." ela disse. "Não se preocupe, não vou, mas vou expressar minha opinião e posso acabar na cadeia por isso. Tenho certeza de que sua mãe ficará radiante com isso. Não se preocupe comigo, eu posso lidar com isso. No entanto, criei um fundo fiduciário para você. O tio Tommy será o cuidador até você atingir a maioridade. Ele garantirá que tudo o que você quiser ou precisar seja atendido. Mas entenda, sua mãe não deve receber nada disso. Ele foi feito para você, não para ela." "Claro, pai. Vou garantir isso." ela disse firmemente. Ela tinha uma vontade forte e estava se tornando uma adulta. Ela me disse que iria ao tribunal comigo e exigiria morar comigo mais uma vez. Eu disse a ela que não sabia se isso faria diferença, mas fiquei feliz por ela estar comigo. Era quarta-feira e Bailey, meu advogado e eu, estávamos sentados na galeria esperando nossa vez diante do juiz. Lily entrou com seu amigo advogado, e ao passar, virou-se para mim e zombou. "Ei, é melhor você seguir as regras. Você não pode fazer tudo o que quer, ou você vai ver." Quando o juiz chamou meu nome, Bailey se levantou e foi para o pódio primeiro. "Com licença, senhorita. Este é um caso envolvendo Bill DeAngelo", disse o juiz. "Sou a filha dele, e quero pedir ao tribunal que dê a minha guarda ao meu pai, e não para a vaca da minha mãe", ela disse, apontando para Lily. "Senhorita, você não vai falar assim no meu tribunal. O seu responsável legal já foi determinado." "Mas eu tenho 15 anos. Eu tenho o direito de escolher com quem quero ficar", ela exigiu, interrompendo o juiz. "Bem, houve alegações de um relacionamento inapropriado com seu pai, então eu decidi a favor da sua mãe." Ouvindo isso, olhei para Lily e um sorriso apareceu no rosto dela. Meu advogado avançou e disse: "Meritíssimo, não estamos cientes de nenhuma acusação, ou que elas foram feitas ou apresentadas ao tribunal em qualquer audiência anterior." "Me referi ao relatório do psiquiatra que recebi. Com essa informação, mantenho minha decisão. E esta questão está encerrada." Cerca de 4 meses antes, Bailey estava passando por muita coisa com o divórcio entre mim e sua mãe, além de problemas na escola, então, decidimos levá-la a um psiquiatra. Deve haver algo nesses registros que Lily achava que influenciaria o juiz a seu favor. Nunca tive atividades inapropriadas com minha filha. Lily tentou me pintar como a pior coisa imaginável. Minha pressão arterial estava subindo.
Eu não podia acreditar que Lily poderia mentir assim, me acusando de algo que eu não fiz, e esse mal. O juiz nem sequer me deixaria argumentar. Olhei para o juiz. Ele vai pagar por isso. Acho que o escritório de advocacia dela cuidou de tudo. Vamos ver o que acontece no final. Minha natureza vingativa estava começando a surgir. O advogado de Lily falou e disse: pedimos ao tribunal que declare Bill DeAngelo culpado de desacato ao tribunal. Meu advogado estava quase tão furioso quanto eu. Ele viu que não haveria justiça hoje. Meritíssimo. Meu cliente cumpriu todos os termos do divórcio até agora. Não há motivos para desacato ao tribunal. O advogado de Lily disse: neste momento, minha cliente não recebeu a pensão alimentícia da filha. Meu advogado interveio, dizendo: isso é verdade, meritíssimo. A pensão alimentícia foi dada diretamente à filha dele para quaisquer necessidades e desejos que ela possa ter. Você pode perguntar a ela sobre isso. O juiz ficou confuso. Ele olhou para Bailey e ela sorriu, assentindo com a cabeça. Temos cheques cancelados para seguro e hipoteca, disse meu advogado. Olhei para Lily e seu advogado. Eles estavam lutando, tentando pensar em algo. O advogado de Lily disse: meritíssimo, pagar em moedas está causando um sofrimento absolutamente intolerável para minha cliente. Podemos concordar que ela receba um cheque no futuro? O juiz finalmente conseguiu dizer algo. Isso parece razoável. Antes que ele pudesse dizer mais alguma coisa, meu advogado falou: meritíssimo, antes de continuar falando sobre isso, poderia responder a algumas perguntas relacionadas a isso? E quais seriam? O Departamento de Polícia de Chicago faz parte do sistema legal da cidade de Chicago? O juiz olhou para meu advogado como se ele fosse louco e disse: claro, por quê? Meu advogado continuou: se meu cliente tiver seu carro apreendido e quiser retirá-lo de um pátio de apreensão da Polícia de Chicago, ele não pode pagar com cheque, mas deve pagar em dinheiro. O juiz gaguejou, mas meu advogado continuou: se a polícia, por sua própria admissão, faz parte do sistema legal de Chicago, se recusa a aceitar um cheque, como meu cliente pode ser obrigado a pagar a pensão alimentícia futura na forma de um cheque? O juiz, que agora parecia um palhaço, ficou defensivo e disse: porque este é meu tribunal e o que eu digo é o que vai acontecer. Nesse ponto, eu já tinha tido o suficiente. Me levantei e disse: por que você é a lei e está tentando agradar o advogado dela? Ela era sua p*** também? E então ele explodiu. Senhor DeAngelo, considero você em desacato ao tribunal e o sentencio a 6 meses na prisão do condado. A menos que você se desculpe comigo agora e concorde com todas as condições impostas. Quem é você? O rei. O rei deste tribunal de cangurus. O juiz ficou chocado. Tenho certeza de que ele nunca tinha sido tratado assim antes. Oficial, prenda este homem. Olhei para Lily e seu advogado. Eles estavam pasmos. Boa sorte em conseguir dinheiro para essa vadia, eu disse, e então sorri. Ela ainda não sabia o quanto sua vida mudaria. Fui levado para uma cela, revistado, e transferido para a prisão. Prisão é uma palavra boa, é mais como uma gaiola abandonada. Imediatamente, 2 guardas me questionaram sobre o incidente. Eu não tinha medo da prisão. Tenho 1,80 m e peso 115 quilos. Trabalhar em propriedades alugadas me manteve em forma. Também passei um tempo na detenção juvenil quando adolescente. Fui processado e escoltado até o pátio da cela. Ignorei todas as conversas e gritos. Estava determinado a ficar nas sombras e sempre estar em guarda. Contanto que ninguém mexesse comigo, eu seria um fantasma. Quando a refeição da noite foi servida, peguei minha bandeja e entrei na fila. Fiquei encostado na parede e comi, olhando ao redor para as pessoas tensas que tentavam fingir ser algo mais do que eram. Então, no meio do barulho, ouvi uma voz que não ouvia havia literalmente décadas. Tex, meus amigos da rua me chamavam de Tex, dos tempos em que eu era delinquente juvenil. Tex. Randall, também conhecido como Ranger, disse: o que você está fazendo aqui? Enquanto se aproximava. Muitos olhos o seguiram e se viraram para mim. Coloquei a bandeja de lado e o abracei, entrelaçando meu braço direito entre nós e o outro braço em volta de seus ombros. Ranger, uau, você ainda está forte. Como você está? Ambos dissemos que não estávamos bem, já que estávamos ali. Ele me perguntou o que eu fiz, e eu contei, acrescentando quanto tempo eu teria que ficar por não me desculpar. Conversamos e comemos juntos, e alguns dos presos continuaram olhando para nós. Ranger me contou sobre a situação na prisão. Ele disse que cuidaria de mim, e eu fiquei agradecido. Conversamos sobre os velhos tempos. Depois que contei a ele sobre minha situação, ele perguntou o que eu ia fazer sobre a ex e todos os amantes dela. Ele me conhecia dos meus anos mais jovens. A vingança sempre foi parte do meu mau comportamento naquela época. Na verdade, é por isso que ganhei o apelido de Tex.
Tex é a abreviação de Texas, significando, não mexa com o Texas. Aqueles que me xeram, pagaram. Eles pensarão duas vezes antes de me cruzar e contarão para os outros sobre isso. Ele me perguntou sobre o juiz, e eu disse a ele que o juiz tirou minha filha de mim, mesmo ela pedindo para morar comigo, e depois me acusou de algo que não mencionarei aqui. Eu disse a ele que tinha meus planos em ordem. Meio que sabia que estaria aqui, então comecei a planejar algumas semanas antes. Tem algo que eu possa te ajudar? Ele perguntou. Talvez no futuro, mas não agora, mas é bom ter um amigo aqui. Ele me apresentou a alguns de seus amigos. É bom ter pessoas que te apoiam e em quem você pode confiar. Depois de algumas apresentações, Ringer começou a contar algumas histórias sobre quando andávamos pelas ruas. Houve algumas risadas, mas principalmente acenos de cabeça, como se as histórias deles não fossem muito diferentes das nossas. Aquela noite, deitado no meu beliche, olhando para a parede, me perguntei, como cheguei a este ponto? Comecei a revisar minha vida. Minha infância foi difícil pelos padrões da maioria das pessoas. Meu pai era um bêbado cruel, e minha mãe não tinha nenhuma coragem para repreender meu pai, mesmo quando meu pai vinha atrás de mim. Por causa disso, passei a maior parte do tempo fora de casa, nas ruas. Conheci um grupo de caras que estavam em situação semelhante. Não éramos uma gangue nem nada do tipo, embora fingíssemos ser. Éramos apenas crianças estúpidas lidando com os problemas que tínhamos. A taxa de criminalidade em nossa cidade era bastante alta, e nós não ajudávamos essa estatística. Infrações juvenis na maioria das vezes. Mais uma vez fomos longe demais e saímos para dar uma volta com o carro de outra pessoa. Isso foi o que me levou à detenção juvenil. Olhando para trás, foi a melhor coisa que me aconteceu. Claro, foi difícil, mas tive tempo para pensar sobre a direção que minha vida estava tomando. Prometi a mim mesmo que faria algo da minha vida. Quando saí, mudei. Comecei a planejar o futuro. Quando cheguei aos 20 anos, tinha economizado dinheiro suficiente para comprar uma casa no meu bairro que havia sido retomada pelo banco. Ela se tornou a primeira de muitas casas que renovei e comecei a alugar. Quando eu tinha 22 anos, estava em um clube tentando a sorte. Nem lembro o nome daquele clube. Mudou de nome tantas vezes na década seguinte, e depois foi demolido para dar lugar a condomínios. Naquela noite, eu tive muita sorte. Pelo menos, pensei assim na época. Eu conheci Lily. Nós nos demos bem. A vida dela era muito diferente da minha. Ela tinha acabado de se mudar para Chicago para morar com uma amiga. Ela cresceu em uma pequena cidade de outro estado. Crescer em uma pequena cidade do meio oeste produziu uma mulher de 21 anos com uma atitude em relação à vida que eu achei atraente. Acho que os opostos se atraem. Nos casamos um ano depois, e no ano seguinte, Bailey nasceu, nomeada em homenagem à mãe de Lily. Eu comprei uma casa em Oak Forest para alugar, mas quando ela viu, adorou e quis fazer dela nosso lar. Passamos os 10 anos seguintes reformando a do jeito que queríamos. Foram os melhores 10 anos da minha vida. Trabalhamos juntos em projetos de casa, vimos nossa filha crescer, e convidávamos os vizinhos para churrascos. Era o nosso sonho americano. Então, Lily conseguiu um emprego em um escritório de advocacia e as coisas começaram a mudar. Principalmente a atitude dela em relação à vida. A vida simples já não a satisfazia mais. Ela precisava de roupas e joias caras, e os churrascos de bairro foram substituídos por idas a restaurantes caros, muitas vezes com pessoas de seu escritório de advocacia. Ela também começou a fazer declarações depreciativas sobre as pessoas do lado sul de Chicago. Eu conheço a reputação e a realidade do lado sul, mas ela era uma garota do interior que agia como se fosse melhor do que todos os outros. Discutimos mais de uma vez por causa dessa atitude. Logo depois, ela começou a argumentar comigo para nos mudarmos para o lado norte o tempo todo. 3 anos atrás, nos mudamos. Claro, o sistema escolar era melhor, mas agora Bailey sentia a atitude de seus colegas do lado norte e isso tornava sua vida escolar insuportável. Ela continuava dizendo que queria voltar para casa. Eu também queria, mas Lily nunca queria ouvir nada sobre isso. Ela estava onde queria estar. O evento que iniciou o divórcio foi uma noite como muitas outras na época. Ela ligou por volta das 18 horas e 30 minutos e disse que ia a uma dança com outros assistentes jurídicos do trabalho. No entanto, naquela noite, rastreei o celular dela e decidi verificar. Entrei e fiquei nas sombras, observando. Ela estava dançando, mas com os caras do clube, eles a cercavam como se fosse um alvo livre. Eles estavam fazendo coisas na pista de dança que iam muito além do limite. Por volta das 21 horas e 15 minutos, precisei ir ao banheiro. Enquanto estava no banheiro, um cara entrou e começou a urinar no mictório. Quando terminou, outro cara entrou. Joe, você está se divertindo com a Lily na pista de dança. Achei que vocês dois tinham esquecido que havia outras pessoas por perto. Sim, ela é uma selvagem, disse o primeiro cara. Ah, sim, você sabe disso. Ela disse que vai para casa comigo esta noite. Finalmente podemos ir com tudo em vez de 20 minutos no escritório ou no banco de trás do meu carro.
Ah, é bom se divertir no trabalho, mas não se compara a estar na sua casa. O outro cara disse. Bem, uma coisa é certa. Esta noite, vamos trabalhar a noite toda, o primeiro cara gabou-se. Legal. Talvez no próximo fim de semana seja minha vez novamente, disse o outro cara. Enquanto ambos saíam do banheiro. Eu sei que os caras gostam de falar, mas isso parecia mais real do que apenas se gabar. Saí do banheiro um minuto depois e a vi nos braços de um dos caras, o beijando na pista de dança. Por volta das 21 horas e 30 minutos, ela me mandou uma mensagem dizendo que tinha bebido um pouco demais, e não se sentia confortável para voltar para casa tão tarde à noite. Ela me mandou uma mensagem dizendo que ia passar a noite com Paula, uma das outras assistentes jurídicas do escritório. Eu respondi, ah, que pena. Ela então respondeu, ah, me desculpe. Ela se arrependeria. Eu a observei pegar sua bolsa e sair do clube, de mãos dadas com um jovem advogado do escritório. Eu os segui. Eles estavam tão envolvidos um com o outro que ela nem me notou. Eles entraram no Tesla dele e continuaram se enroscando por alguns minutos. Eu comecei a ficar com raiva, mas então minha natureza vingativa do lado sul tomou conta e eu me acalmei, fazendo meus planos. Eu os segui até o prédio dele. Eles entraram no estacionamento e foi onde eu parei de segui-los e fui para a mansão. Quando cheguei, expliquei a Bailey que estávamos indo embora, e que ela deveria arrumar tudo o que queria, porque não voltaríamos mais. Ela ficou animada, mas perguntou. E a mamãe? Eu disse a verdade. Tem outros caras cuidando dela agora. Ela entendeu exatamente o que eu quis dizer. Levou cerca de 3 horas, mas colocamos tudo na traseira da minha caminhonete. Felizmente, nossa casa em Oak Forest tinha sido desocupada recentemente, então tínhamos um lugar para ir. Por volta das 11 horas do dia seguinte, sábado, ela ligou para o meu celular. Bill, o que está acontecendo? Onde você está? Em casa. Foi tudo o que eu disse. Ela levou apenas alguns segundos para entender o que eu quis dizer. Por quê? Ela perguntou, sabendo perfeitamente bem o porquê. Eu não te conheço mais, e não quero te conhecer. Onde está Bailey? Comigo. Ela não quer mais morar com você naquela casa. Eu sei, ela não tinha certeza se eu sabia algo sobre o caso dela ou não. Então ela disse. Ah, vamos lá, Bill. Se você não gosta de viver no luxo, isso não significa que você pode simplesmente sair e levar nossa filha com você. Não, Lily, mas uma esposa se divertindo e sendo um verdadeiro bordel por si só é um ótimo motivo para ir embora. Espere os papéis do divórcio na próxima semana. Ela suspirou e então disse. Seu filho da p***, você não tem ideia do inferno que está trazendo para a sua vida. Eu vou te arruinar e meu escritório vai acabar com você. Isso pode ser verdade, mas no final, eu vou me erguer sobre suas cinzas. Ela ainda não viu minha fúria total. Nos 6 meses seguintes, ela não fez nenhuma tentativa de reconciliação. Ela até me ligou para dizer que estava saindo com um advogado ou outro. Eu não me importava, não havia volta. Eu precisava trazer Bailey de volta, mas para isso, ela tinha que voltar para a escola. Bailey me informou que Lily saía quase todas as noites até pelo menos meia-noite. Ela também me contou que Lily falava mal de mim constantemente, dizendo à nossa filha que eu não tinha classe, e que Bailey deveria procurar um dos garotos ricos da escola dela como futuro marido, para garantir que teria um homem com classe, e poderia viver no luxo pelo resto da vida. Bailey sempre me defendia e dizia à mãe que queria voltar para Oak Forest. Agora estou aqui deitado na prisão, e Lily provavelmente acha que venceu. Eu estava na prisão, mas isso vai funcionar. Eu me pergunto se ela pensou em como iria pagar a hipoteca, o seguro de saúde, e claro, receber o futuro sustento conjugal. Ela certamente pensava que alguns dias na prisão me fariam voltar à razão. Não, eles só me dariam mais tempo para planejar e executar minha vingança. Algo aconteceu na tarde de quinta-feira, que mudará a vida de muitas pessoas, algumas das quais eu nunca conhecerei. 2 guardas me ordenaram que os acompanhasse. Fui levado a uma sala de videoconferência. Perguntei qual era o significado disso. Se eu vou falar com o juiz, quero que meu advogado esteja presente. Eles me empurraram para a sala e gritaram para eu me sentar. Disseram que eu não falaria com o juiz, mas que receberia a sentença ali mesmo. Bateram a porta e eu comecei a gritar para que me deixassem sair. Depois de cerca de 10 minutos, eu estava agitado na sala quando a porta se abriu, e os guardas deixaram 6 colegas de cela entrarem na sala. Eu sabia o que eles iam tentar e faria tudo o que pudesse para garantir que isso não acontecesse. Vocês não deveriam mexer comigo, eu continuei gritando. Vocês vão se arrepender. Um deles pulou em mim e eu acertei ele bem no nariz. Ouvi um estalo. Então todos se jogaram em mim. Eu reagi, chutando, cotovelando e pressionando-os contra as paredes. Então o maior deles, um pouco mais alto que eu, me pegou em um mata-leão. Continuei socando até perder a consciência. Acordei na enfermaria. Estava ensanguentado e machucado, e sim, senti dor em um lugar que não vou mencionar especificamente. Eu sabia o que eles tinham feito.
Eles precisavam estabelecer dominância, e foi assim que fizeram. Percebi pela luz que entrava pela janela que era manhã. Eu estava desacordado a noite toda. Quando a enfermeira se aproximou de mim, olhei para ela com ódio nos olhos. Ódio por todo esse sistema que poderia tirar minha filha de mim, me fazer pagar para que minha ex-mulher pudesse continuar vivendo na mansão, e finalmente, me colocar na prisão para me ensinar uma lição. A enfermeira olhou para mim. Eu estava amarrado, então não podia mover os braços ou as pernas. Vendo o ódio nos meus olhos, ela disse: "Estou aqui para te ajudar, não para te machucar. Disseram que você se envolveu em uma briga, mas nós dois sabemos a verdade. Eu posso te ajudar a melhorar ou você pode ficar aqui e sofrer. Não faz diferença para mim." Percebi nas últimas palavras dela, que ela realmente não queria dizer aquilo. Ela queria ajudar. Eu tentei sorrir e pedi desculpas. "Você passou por um evento traumático, e só posso imaginar sua raiva." Ela saiu, mas voltou com um prato de café da manhã para mim. Ela soltou uma das minhas mãos. Agradeci a ela e ela mencionou que não precisava. Enquanto eu esperava, sabia o que ia fazer. Eu perguntei: "Posso pedir um favor?" "Depende da situação", ela respondeu. "Um dos prisioneiros, Randall Turner, é um amigo meu com quem cresci. Posso convidá-lo para me ver?" Acontece que ela já tinha conseguido permissão para Ranger me visitar. Mais tarde naquela tarde, ele veio me ver. Quando ele me viu, ficou triste e preocupado. Ele sabia que eu não deixaria passar despercebido. Descrevi os 6 caras e os 2 guardas que fizeram isso comigo. Então eu disse: "Preciso saber os nomes completos de todos os 8, não seus apelidos." Ele disse: "O que você vai fazer, Tex?" Olho por olho, mas com um toque especial. Ele viu meu olhar e sabia. Ele sabia que não seria bonito. "Vou tentar conseguir os nomes", ele disse. E perguntou se eu precisava de mais alguma coisa. Eu disse que era tudo o que eu precisava, e cuidaria do resto sozinho. Conversamos mais um pouco até que ele foi escoltado de volta para sua cela. Dormir naquela noite foi difícil. Eu não conseguia me sentir confortável amarrado à cama. No dia seguinte, Ranger voltou com a lista. Ele perguntou de novo o que eu estava planejando. Eu disse: "Quanto menos você souber, melhor." No dia seguinte era domingo, e tive uma surpresa boa e ruim. Lily chegou e trouxe Bailey com ela. Lily foi a primeira a falar comigo. "Então estou vendo que você está se dando bem com seus colegas", ela disse. "O que você quer, Rosnei?" Bailey insistiu que viéssemos visitá-lo. "Você está pronto para se desculpar e ser razoável agora?" Eu disse para ela esquecer e pedi que explicasse suas mentiras sobre mim e nossa filha. Eu disse a ela que ela sabia que eu nunca faria nada contra nossa filha. Ela veio para cima de mim com tudo. "Como posso saber? Ela é estranhamente apegada a você. Enquanto todos nós sabemos que você é apenas um pedaço de merda, por que não volta para seus amigos e pede para eles olharem no seu rabo para ver quanto de merda tem em você? Só para você saber, espero que eles tenham se divertido muito." Eu vi que ela se vangloriou. "Saia daqui e só mande Bailey aqui. Estou cansado de falar com você." Ela estava sorrindo de uma maneira que só uma bruxa satânica poderia sorrir. Ela achava que tinha me destruído, totalmente destruído meu ego, e que agora tinha tomado minha alma, quando na realidade, ela apenas adicionou combustível puro ao fogo do meu ódio, e aquele fogo queimaria a vida dela até as cinzas. Nesse ponto, devo mencionar que ela não sabia exatamente o que tinha acontecido. Ela só sabia que eu tinha sido espancado um pouco. Então, suas palavras foram coincidência. Quando ela saiu e trouxeram Bailey, ela entrou chorando, mas quando me viu deitado lá com bandagens por todo o corpo, ela ficou chocada e chorou ainda mais. Eu disse a ela: "Querida, não chore. As coisas parecem piores do que são." Ela me disse que estava assustada ao me ver naquele estado. Ela disse que parecia que eu tinha sofrido um acidente bizarro. Eu disse a ela para não se preocupar comigo e que eu era mais forte do que parecia. "Pai, eu odeio a mamãe por fazer isso com você. Eu odeio ela por me fazer morar com ela, por dizer que você fez aquelas coisas comigo que não fez. Isso é um absurdo total." Tentando confortá-la, eu disse: "Eu sei, Bailey." "Não me chame assim de novo." Olhei para ela perplexo. "Sou Lucy, a partir de agora. Não quero ser associada à mamãe ou a ninguém da família dela. Foi o que eu disse a ela, e eu disse que não falaria com ela de novo se não precisasse. E não falei desde segunda-feira. Ela continua tentando ser legal comigo, mas eu continuo ignorando ela." "Lucy", eu disse, usando seu novo nome. "Você parece mais comigo do que percebe. Eu não poderia estar mais orgulhoso." Ela disse, sorrindo. Conversamos mais sobre pequenas coisas. Então eu perguntei: "Você poderia fazer algo por mim?" "Claro, qualquer coisa, pai." Eu entreguei a ela a lista que Ranger tinha feito para mim, e ela imediatamente colocou no sutiã.
Entregue isso ao tio Tommy e diga para ele vir me ver o mais rápido possível. Meu irmão Tommy era 3 anos mais novo que eu. Ele cresceu com o mesmo pai bêbado e louco, mas eu o protegi o máximo que pude. Também levei a maior parte das surras para mantê-lo seguro. Ele tinha toda a inteligência. Ele se interessou muito por jogos de computador, e depois passou para os próprios computadores. Sentamos e conversamos um pouco mais até que Lily voltou e disse: Bailey, temos que ir embora. Lucy não disse nada a ela, apenas se levantou, me deu um abraço e foi embora. Lily me disse: Sua filha é tão teimosa quanto você. Eu apenas sorri para ela, que se virou e foi embora. Na terça-feira, Tommy veio me visitar. Ele ficou chocado com minha aparência. Parece muito melhor do que na sexta-feira passada, eu disse. Estou feliz por ter esperado, ele disse brincando. Então ele falou comigo em nossa própria linguagem inventada. Criamos isso quando éramos crianças para falar sobre mamãe e papai de maneiras que eles não entenderiam. Agora, quando precisamos falar em particular, usamos isso. Bailey, quero dizer, Lucy, ele disse na nossa linguagem. Ela me deu uma lista. Fiz uma pesquisa preliminar. O que você está procurando? Endereços das esposas ou namoradas regulares. Ele olhou para mim e então disse, ah, droga. Eu disse, e isso é tudo que você precisa fazer. Depois entregue para o Gumi e peça para ele me visitar sem a lista. Gumi é o apelido de um dos meus amigos. Tommy sabia que ele ainda morava na antiga casa dos pais no bairro de Lansing. Posso fazer isso, mais alguma coisa? Não, isso será o suficiente. Mas não seja um estranho, eu poderia usar um rosto familiar de vez em quando. Você não vai sair em breve? Ele perguntou. Não se eu não pedir desculpas, e você me conhece melhor do que isso. Você sempre foi teimoso, ele afirmou. Sim, e isso te manteve longe da ira bêbada do pai, eu disse. Ele percebeu que eu estava certo e apenas sorriu. Vou passar nas próximas 2 semanas para ver se você precisa de mais alguma coisa. Isso seria ótimo. Naquela mesma semana, voltei para minha cela regular e Ranger me informou que as coisas iam piorar e que haveria um preço a pagar. Eles só não sabiam por quê. Os olhares que eu estava recebendo dos 2 guardas, assim como dos 6 homens, diziam, é melhor você ficar onde está ou isso acontecerá de novo. Eles ainda não sabiam que seriam eles que seriam colocados em seus lugares. Meu amigo Gumi veio me visitar e disse, Tommy me deu isso, o que você quer? Você ouviu o que eles fizeram comigo? Sim, eu ouvi, ele disse. Tommy deve ter contado a ele. E escute atentamente. Eu preciso que você devolva isso. Uno reverse neles, de perto, perto deles. Apenas use Estilidão ou seus primos mais flexíveis, eu disse. Ele assentiu. Ele entendeu o que eu quis dizer. Deve ser no mesmo dia. Preferencialmente ao mesmo tempo. Use a mensagem e não mexa com o Texas. Vou dar um jeito, ele disse e foi embora. Algum dia ele me vingaria. Ele sabia como fazer de tal maneira que eles não pudessem ligar nada a mim, mas saberiam o motivo. Uma semana se passou, mas eu não ouvi nada. Eu também estava esperando outra visita da minha filha. Eu não queria ver Lily, mas sabia que ela tinha que estar presente se Lucy viesse. Na terça-feira de manhã, percebi que 2 guardas de segurança não estavam no trabalho. Terça-feira não era normalmente um dia de folga para eles. Além disso, um dos 6 homens estava distraído e parecia excessivamente estressado. Deve ter acontecido ontem, pensei comigo mesmo. Logo, vários prisioneiros começaram a se dirigir a mim. Ei, Tex. Depois de alguns dias, os 6 começaram a me lançar olhares raivosos. Os 2 guardas voltaram ao trabalho e me encararam. Os amigos de Ranger, no entanto, me apoiavam quando um dos 6 se aproximou de mim. 8 dos meus novos amigos se aproximaram e nos cercaram. O cara disse, você é um pedaço de merda. Sabe disso? Não sei como você fez isso, mas minha namorada terminou comigo. Ela disse que não podia arriscar isso de novo. Então ela me disse, não mexa com o Texas. Eu apenas olhei para ele, sorri e disse, isso parece um bom conselho. Eu disse a todos vocês que não deveriam ter feito o que fizeram. Agora sua mulher está por dentro. Olho por olho, com um toque especial. O toque é que vocês me pegaram e eu me vinguei. Diga a todos que da próxima vez serão suas mães. Seus olhos se arregalaram, e ele voltou para seus amigos. Pouco depois, 2 guardas vieram até mim e disseram, quem você pensa que é? Vamos fazer da sua estadia aqui um inferno. Bem, então acho que suas esposas melhor se acostumarem. Elas podem até gostar depois disso. Um dos guardas se aproximou de mim e foi full Donkey Kong. Eu não resisti. 1 ou 2 minutos depois da surra, ele foi arrastado por outro guarda. Muitos prisioneiros testemunharam isso. Tenho certeza de que a câmera também viu. Fui levado de volta à enfermaria e encontrei Beth, a enfermeira que me ajudou da primeira vez. Então temos um encrenqueiro aqui, hein? Eu não dei nenhum soco.
O guarda simplesmente começou a me bater. Vai haver uma investigação desta vez, havia testemunhas demais. Ele provavelmente perderá o emprego por causa disso. Menos um guarda ruim, eu disse. Esses guardas estão te mantendo seguro, acredite ou não. Ele certamente não me manteve seguro da última vez. Mais do que isso, ele deixou isso acontecer. E eu respondi. Ela me enfaixou e disse que eu teria que passar a noite para observação. Eu me perguntei se ela só queria olhar para meu rosto bonito, que estava bastante enrugado. O guarda foi suspenso do trabalho enquanto durasse a investigação. O outro guarda continuava lançando olhares severos para mim, mas não ousava dizer nada. Talvez ele tenha percebido, não mexa com o Texas. Lucy não tinha vindo me ver há 3 semanas, e eu continuava me perguntando o que estava acontecendo. Tommy finalmente entrou e me disse que Lily estava se recusando a trazer Lucy para visitar. Isso me deixou ainda mais irritado. Minha ex-esposa estava escondendo minha filha de mim. Lily chegou no final do mês. Ela quase deixou Lucy em casa, mas Lucy se recusava a sair do carro, não importava o quanto ela gritasse e esperneasse. Lily entrou para me ver e já estava furiosa. Sua filha está agindo de forma impossível. Ela mal fala comigo, é tão irritante e teimosa quanto você. Você disse isso da última vez que esteve aqui. Por que você não pede ao juiz para reverter a decisão e entregá-la para mim? Eu ficaria feliz em tirar ela das suas mãos. Você não vai ficar com ela. Ela precisa ir para uma boa escola para poder conquistar algo. Oak Forest é uma boa escola, e ela adorava estar lá. Não é nem perto de Wilmette. Ela está recebendo uma ótima educação e conhecendo pessoas que podem ajudá-la no futuro. Nossa filha vai seguir seu próprio caminho na vida. Ela não precisa se aproveitar das conquistas de ninguém. Você é tão teimoso que não consegue ver nenhum bem que isso possa fazer. Lily, já discutimos sobre isso 100 vezes. Você nunca vai mudar minha opinião, e eu não vou mudar a sua. Por que você veio aqui em primeiro lugar? Eu sei que não foi para trazer a Lucy para mim. O nome dela é Bailey, não Lucy. Bem, não é isso que ela quer ser chamada. Você não quer que ela seja forte? Você quer dizer teimosa? Não, eu quero dizer forte. Capaz de pensar por si mesma, decidir o que é certo para ela, não seguir um cara com dinheiro, ou poder, ou trair e vender seu valor por nada. Ela olhou para mim e sorriu. Ela sabia que aquele último comentário era dirigido a ela de qualquer maneira. Não, não é isso. Eu preciso da pensão, eu preciso comprar coisas e pagar contas. Bem, você terá que pagar com seu salário. Eu não posso receber cheques da minha empresa enquanto estiver preso, e não preciso. Sem emprego, sem salário. É assim que funciona no mundo real. O que você quer dizer? Eu não posso pagar todas as contas com meu salário. Bem, você deveria ter pensado nisso antes de me levar ao tribunal. Bem, você agiu como um idiota pagando em moedas. Bem, agora você não será paga porque estou na cadeia. Você tem que pagar. Não, eu não tenho. O que eles vão fazer comigo? Me colocar na cadeia se eu não pagar? Ah, espera, eu já estou na cadeia. Não seria muito inteligente deles me tirar para me jogar de volta. O que eu vou fazer sobre as contas? Eu olhei para ela e disse, peça a algum dos seus amigos advogados para pagar as contas. Tenho certeza de que você merece um aumento por todas as horas extras e deveres adicionais. Com essas palavras, ela saiu correndo do quarto e Lucy entrou. Fiquei muito feliz em vê-la. Uau! Você realmente a deixou furiosa. Ela espera que eu continue pagando a pensão alimentícia enquanto estou na cadeia. Ah! Boa sorte com isso. Como você está, pai? Não se preocupe comigo, eu vou ficar bem. Como você está? Ouvi dizer que você ainda não está falando muito com sua mãe. Não falo, só quando preciso. Então, quando você vai sair daqui? Querida, eu me recuso a pedir desculpas e ceder. Só vou pedir desculpas se eles te devolverem para mim. Eu não acho que isso vá acontecer tão cedo. Provavelmente não vou sair daqui até que meus 6 meses acabem. Entendi. Ela disse, tristemente. Sabe, é meu aniversário no mês que vem. Eu queria que você saísse para que pudéssemos comemorar. Mas não quero que você vá contra seus princípios. Podemos comemorar quando você sair. Isso estava me rasgando por dentro. Comecei a reconsiderar minha posição ao estar aqui. Eu estava magoando minha garotinha. Então Lucy disse algo que colocou as coisas em perspectiva. Se um homem não tem princípios, ele não tem nada. Como disse Abraham Lincoln, princípios importantes podem e devem ser inflexíveis. Onde você ouviu isso? Meu conselheiro, Dr. Hodges, na escola. É ótimo ter alguém para conversar sobre tudo isso. Alguns dos meus professores perceberam que minhas notas estavam caindo e pediram para o orientador vir conversar comigo. Isso também me ajudou a lidar com minha mãe.
embora eu ainda não fale com ela. Em um sistema escolar como o de Vilmete, o orientador poderia ser um psicólogo. Essas crianças ricas não podiam simplesmente ir a qualquer orientador escolar. Então eu disse para Lucy, sua mãe também parece estar brava com você, né? Sim, ela está começando a ficar mais descontrolada, mas eu só a ignoro. Acho que isso só piora as coisas, mas não me importo. Bem, daqui a alguns meses, ela terá que começar a procurar um lugar para morar. O banco não vai deixar o enorme empréstimo sem pagamento por muito tempo. Acho que a mansão dela será tomada pelo banco em 3 meses. Mas pai, se a casa for executada, isso não arruinará sua reputação e seu score de crédito? Querida, quando você normalmente compra coisas à vista, não precisa se preocupar com crédito em situações como essa. Aquela estúpida mansão foi a única coisa pela qual fiz um empréstimo na vida. Sério? Uau, pai. Mesmo com todos os seus aluguéis e outros negócios, você nunca fez um empréstimo? Use o dinheiro dos outros para comprar novos e continue trabalhando enquanto isso. Pai, sempre te respeitei, mas agora te respeito ainda mais. Ela disse com um sorriso no rosto. Obrigado, minha pequena. Você realmente sabe como alegrar meu espírito. Foi uma visita maravilhosa com minha filha. Sério, eu queria estar com ela como costumávamos estar sem essas grades. Além disso, perder o aniversário dela seria difícil para nós dois, mas eu sabia que ela ficaria bem. Ela é uma garota forte. Na semana seguinte, descobri que o segurança que me agrediu tinha sido demitido. Foi difícil contestar uma gravação de vídeo que nem mesmo mostrava eu me defendendo. Alguns dias depois, o outro segurança também pediu demissão. Não sei se ele foi transferido ou não, mas pelo menos saiu. Vários detentos me agradeceram por me livrar do segurança podre. Acho que ganhei algum respeito com isso. Agora mais pessoas estavam me chamando de Tex. Depois disso, não tive muitos problemas. Os 6 homens ainda estavam bravos comigo. Ouvi dizer que a esposa de um deles pediu divórcio e 3 outros foram abandonados por suas namoradas. Talvez pessoas estúpidas possam aprender. Diante da ameaça de mais arquivos de represálias, e do fato de minha posição entre os outros prisioneiros ter melhorado, eles sabiam que estariam melhor fazendo nada. Algumas semanas depois, recebi uma intimação para ir à sala de vídeo para encontrar o juiz. Disse ao guarda que veio me buscar que não encontraria ninguém sem um advogado, mas o juiz já estava esperando, ele disse. Não me importo. Eu quero meu advogado, faça ele remarcar. Minha agenda está aberta. O guarda hesitou, então virou e saiu. 3 dias depois, fui informado que a reunião estava marcada para a semana seguinte. Pedi que o advogado e eu tivéssemos 30 minutos antes da reunião para conversar. Eles organizaram e o advogado e eu nos encontramos para discutir o que ia acontecer. Meu advogado me disse que não recebeu nenhuma informação sobre a reunião, o que lhe pareceu estranho. Acho que vamos jogar com as circunstâncias. Quando o juiz apareceu no vídeo, pude ver que ele não estava feliz por ter sido adiado por 1 semana, mas eu não me importei. Em minha mente, ele era o tipo de pessoas que achava que era melhor que os outros só porque era juiz. Meu advogado falou quase imediatamente. Meritíssimo, posso perguntar a que isso se refere? Não recebemos nenhuma informação, fomos apenas informados para estar aqui. Seu cliente não precisava te envolver. Eu só queria saber se ele estava disposto a se desculpar com o tribunal por seu surto. O advogado me olhou e eu fiz um gesto para ele. Ele se inclinou e sussurrei em seu ouvido. Meritíssimo, ele não está disposto a se desculpar e pede que o senhor se desculpe com ele. Ele também pede que lhe conceda a custódia primária da criança. O juiz pareceu chocado. Como eu poderia pedir a ele que se desculpasse? Claro que ele não faria isso. Minha decisão quanto à criança permanece e não tenho nada pelo que me desculpar. Bem, então perdemos nosso tempo. Se no futuro meu cliente decidir mudar de ideia, solicitaremos uma audiência neste momento. Bom dia, senhor. E mais uma coisa. Pensei. Agora saberemos o verdadeiro motivo da reunião. Seu cliente não está cumprindo uma ordem de divórcio. Quando ele planeja fazer os pagamentos de pensão alimentícia e hipoteca necessários? Meu advogado se inclinou para mim e sussurrei em seu ouvido novamente. Meritíssimo. Ele não planeja fazer nenhum pagamento enquanto estiver sob custódia. Mas sua casa será executada. Não é minha casa. Talvez a mansão da minha esposa, mas não é minha casa. Nunca quis ser dono dela. Eu disse francamente ao juiz. Isso arruinará seu crédito e você perderá todo o valor pago nela. Um preço pequeno a pagar para ver minha favorita ex-esposa traidora andando pela rua, onde ela pertence. Então eu disse algo que sabia que o deixaria furioso. Talvez todos os amigos delas possam fazer os pagamentos. Tenho certeza de que todos vocês podem encontrar o dinheiro juntos. Eu sabia que insinuar que minha esposa pertencia às ruas e que ele era um dos amantes dela o faria voar em uma raiva. Seu verme insolente,
Com quem você acha que está falando? Eu interrompi quando ele estava prestes a continuar. Acho que estou falando com o homem que participou da infestação do corpo da minha esposa. Se estiver errado, peço desculpas. Simplesmente não entendo por que alguém que não está no jogo se importaria tanto com essas palavras. Me levantei e fui até a porta para ser libertado. Ouvi o juiz dizer: advogado, seu cliente acabou de ganhar mais 2 meses de prisão. Se ele continuar me desrespeitando, farei da vida dele um pesadelo. Sorri, esperando pelo guarda que deveria me levar de volta à cela. Percebi que ele estava ouvindo, pois tinha uma expressão atônita no rosto. Ele não conseguia acreditar no que eu acabara de fazer. Quando voltei para minha cela, estava tenso. Aparentemente, minha esposa tinha falado sobre a hipoteca para seus amigos, que por sua vez falaram com o juiz. Que ninho de ratos maldito. O tempo deles chegará em breve. No próximo domingo, Lily não resistiu e veio me visitar na prisão. Felizmente, Lucy descobriu e a fez trazê-la junto. Ouvi dizer que você irritou o juiz novamente e ganhou mais 2 meses na cadeia. Quando vai aprender? Você não pode lutar contra o sistema. Lily, por que você simplesmente não fala mais comigo? Tudo o que você está fazendo é tentar mostrar sua atitude em relação a mim. Eu não preciso disso. Tudo o que eu preciso é que você se certifique de que Lucy me visita regularmente. Ela praticamente gritou. Seu nome é Bailey. Eu me virei e não falei com ela. Ela só continuava xingando. Finalmente, ela saiu e Lucy entrou. Quando ela entrou, tinha um sorriso enorme no rosto. Perguntei por que ela estava tão feliz. Porque estou vendo meu pai. Não pode ser o único motivo. Tenho uma surpresa para você, mas não posso contar o que é ainda até pensar sobre isso. Pai, você confia em mim? Sim, com minha vida. Então você vai assinar este papel sem lê-lo primeiro? Ela estendeu um papel dobrado. Eu olhei para ela desconfiado. O que você está aprontando? Você vai ter que esperar para ver. Pensei que confiasse em mim. Sorri para ela e assinei o papel. Ela o dobrou de modo que apenas o local onde ela queria escrever meu nome fosse visível. Minha mãe me disse que você fez algo para ter sua sentença prolongada por mais 2 meses. Isso é verdade? Sim, desculpe, querida. O que você fez? Confrontei o juiz novamente. Bem, qualquer coisa que você tenha feito, ele provavelmente merecia. Conversamos um pouco mais sobre a escola e sua mãe. Ela continuava falando sobre algo relacionado ao Dr. Alex Odes, e eu estava curioso para saber o que estava acontecendo. Tentei fazer com que ela me contasse sobre seus planos para minha assinatura, mas ela disse que deveria permanecer uma surpresa. Sinto muito. Não estarei na sua festa de 16 anos, mas da próxima vez que você vier me visitar, terei um presente de aniversário para você. O que é? Ela perguntou. É uma surpresa. Então acho que ambos teremos surpresas. No final da visita, pedi a Lucy que convidasse Greg para se juntar a nós. Greg era meu braço direito. Ele me ajudou em todos os meus assuntos comerciais. Claro, pai. Ela disse. Designei alguns casos específicos para Greg quando achei que iria para a cadeia. Espero que ele tenha se saído bem com eles. Agora, eu tinha mais um trabalho para ele. Uma festa surpresa de aniversário para Lucy. No final da semana, Greg veio nos visitar. Ele realmente conseguiu fazer muitas das coisas que eu pedi para ele fazer. Então pedi a ele para preparar uma surpresa para Lucy para o aniversário dela. Ele me olhou e disse, tem certeza? Sim. É o presente perfeito para ela. Ok, vou falar com nosso advogado, ele disse. Também visite meu irmão Tommy e entregue o que você tem para ele. Ele saberá o que fazer com isso. Se ele tiver alguma pergunta, faça ele vir até mim, se não, deixe-o ir até Ogumi. Ele assentiu e saiu. Eu apenas sorri e mantive o sorriso no rosto o dia todo. Gumi conhecia minha mente ardilosa, e ia voltar para mim enquanto eu estava livre de culpa na prisão. No final do mês, minha popularidade entre os prisioneiros tinha crescido. Um guarda deve ter contado para alguém como consegui os 2 meses extras. E como em qualquer outra organização, a palavra se espalhou entre as pessoas. Muito breve todos estavam me chamando de Tex. Além disso, no final do mês, tive um visitante. Entrei na sala e vi Lily sentada lá. Estava prestes a virar e sair quando ela disse: Bill, por favor, pare! Preciso falar com você. Não tenho nada para te dizer, Lily, respondi. Nós vamos perder nossa casa. Você tem que me dar algum dinheiro para evitar o banco de tomá-la. Ela implorou. Esta é sua casa, Lily. Eu nunca quis, mas você ficou me pressionando até que eu cedesse. Esta casa não significa nada para mim. E em um mercado em queda, não temos nenhum capital. Deixe o banco tomá-la. Bill, você não pode fazer isso. Você tem que me ajudar. Vá e peça ajuda aos seus amigos. Tenho certeza de que eles têm dinheiro suficiente.
Então você pode realmente se tornar a p*** babilônica que você é. Por que você está fazendo isso comigo? Ela chorou. Por que você mentiu e disse ao juiz que eu fiz tais coisas com nossa filha? Ela não sabia o que dizer. Ela percebeu que havia errado comigo. E errado com nossa família. Ela chorou e eu saí. Foi bom deixar tudo isso sair. Enquanto eu estava sendo levado de volta para minha cela, o guarda recebeu uma ligação para me trazer de volta quando entrei, esperando ver Lily sentada lá chorando e me suplicando para ajudá-la novamente. Fiquei surpreso ao ver Lucy. Lucy, sua mãe não me disse que trouxe você. Eu não ia deixar ela vir sem mim. Desculpe por ter perdido seu aniversário, mas tenho um presente para você mesmo assim. Pai, eu sabia que você não poderia ir. E eu não me importo. Eu te amo mesmo assim. E você não precisa me dar um presente. Que filha maravilhosa eu tenho. Eu pensei. Eu não estou com ele, nem é possível, mas posso te dizer o que é. Lucy, a casa na Oak Forest agora é sua. Ela vai para o fundo fiduciário para você quando você se tornar maior de idade. Quando eu sair daqui, posso ficar lá? Claro, vou pagar aluguel para você. Seus olhos se arregalaram e um sorriso enorme apareceu em seu rosto. Meu Deus, pai! Você acabou de remover um grande obstáculo que impedia você de ser surpreendido. Ainda não posso te contar, mas quando fizer isso, você vai entender. Eu te amo muito! Eu também te amo, querida. Eu estava intrigado com o que seria essa surpresa. Deve ter algo a ver com nossa casa, não a mansão, mas nossa casa real. Ambos sorrimos enquanto continuávamos nossa conversa. Ela começou a falar sobre Alex, seu conselheiro, de novo. Eu me perguntei se ela estava apaixonada por ele. Eu esperava que ele fosse profissional e não tivesse segundas intenções em relação a ela. Eu teria que conhecer esse tal Alex assim que saísse daqui. Enquanto era levado de volta para minha cela, eu tinha um sorriso largo no rosto, tanto por causa da batalha verbal com Lily, quanto pela conversa maravilhosa com Lucy. Os outros detentos estavam intrigados com o que eu tinha feito. Eles já sabiam que um sorriso significava que alguém tinha aprovado de Tex. Gun veio me visitar um dia. E estava tudo certo. Um vídeo da minha esposa, outros paralegais em seu escritório, alguns deles casados, e as regulares garotas divertidas que entretinham a maioria dos advogados no escritório, bem como um político democrata em ascensão, e um certo juiz que eu conhecia muito bem. Todos eles se gabavam de estar acima da lei e poder fazer o que quisessem. Surpreendentemente, as pessoas não prestam atenção aos empregados contratados. Os faxineiros podem entrar e sair à vontade. Para alguém que faz o trabalho de limpar escritórios após o expediente, o dinheiro fala. Aluguel gratuito por um ano fala volumes. Nós os fizemos instalar câmeras escondidas em salas de conferência e escritórios. Eu sabia que teria provas suficientes para expor suas ações sujas. Meu irmão, anonimamente, é claro, postaria vídeos online com o slogan "Não mexa com o Texas". Eles os enviariam para sites estratégicos e para todos os veículos de notícias e tabloides do estado. As várias publicações estariam frenéticas para ver quem poderia criar mais notícias com isso. Políticos e advogados estarão tentando desfazer o estrago freneticamente. Eu sorri e disse, em uma semana, vai e deixe os outros saberem o que deve acontecer a seguir. Eu farei. Ele disse. Enquanto eu voltava para minha cela, eu tinha outro sorriso largo no rosto. Ringer viu e percebeu que eu tinha acabado de falar com um gume. Eu apenas assenti e sorri ainda mais largo. Eu estava deitado na minha cama quando os vídeos saíram e pude ouvir os murmúrios ao redor da prisão. Aparentemente, de alguma forma, a notícia havia chegado ao nosso pequeno canto do pesadelo. Comecei a ouvir pessoas dizendo abertamente, não mexa com o Texas. Poucos minutos depois, fiquei surpreso quando um cara grande, um dos seis, entrou na minha cela e disse, você é um homem grande. Desculpe pelo que fiz com você. Eu só disse a ele que devolvi gentileza por gentileza, e vice-versa. Espero que aceite minhas desculpas, ele disse. Claro. Apenas lembre-se que só porque você é grande, não significa que não possa se machucar. Ele assentiu e se afastou. Cerca de 3 dias depois, fui chamado novamente pelo juiz. Ele já tinha ligado para meu advogado e ele estava a caminho. Sentamos na sala de videoconferência enquanto esperávamos o juiz se conectar. Estou curioso para saber do que se trata isso. Ele disse com um sorriso irônico. Só o tempo dirá, eu disse com um sorriso no rosto. Quando o juiz apareceu na tela, ele me olhou com fúria nos olhos. Você fez isso? Ele gritou. Do que você está falando? Eu disse com voz impassível. Você é o Texas, não é? Ele ainda gritava. Algumas pessoas me chamam assim, eu disse calmamente. Você vai pagar por isso. Estive na prisão nos últimos 4 meses. Como eu poderia ter feito algo? Eu disse, não prestando atenção. Você tem conexões. Todos nós temos amigos, excelência, eu disse sarcasticamente. Você não vai sair impune. Não sei, juiz.
Talvez você esteja prestes a perder o emprego e ouvi dizer que sua esposa está se divorciando de você. Melhor chamar seus cães de volta, ele exigiu. Agora você está chamando meus amigos de cães. Não acho que eles apreciariam isso. Sabe, se você encurralar um cachorro, pode acabar sendo mordido. Você está me ameaçando? Não. Apenas repetindo o velho ditado. Vou tornar sua vida um inferno. Quando você sair desta prisão suja, é melhor estar alerta. Um dia você terá que responder a pessoas que não se importam com sua vida e eu ficarei feliz, não importa o que façam com você. Então ele cortou a transmissão. Eu me virei para meu advogado. Você gravou isso? Perguntei. Claro, ele disse, segurando o telefone. Mais lenha para a fogueira. A Associação de Advogados ficará interessada em ouvir isso. Aparentemente, em Illinois, intimidação é crime. Alguns dias depois, outro visitante veio me ver. Era minha esposa novamente. Pensei que deixei claro que não tinha mais nada a dizer para você. Você é um homem decepcionante. Do que você está falando? Você me fez ser demitida. Minhas fotos estão por toda parte, nas notícias e na internet. Como você pôde fazer isso comigo? Ela lamentou. Você fez isso sozinha. Você me odeia tanto assim? Sim. E todos os seus colegas advogados que acham que são melhores que todo mundo. Quando nos conhecemos, você era uma garota doce de uma cidade pequena com uma ótima personalidade. Agora você é apenas uma arrogante que não ama ninguém além de si mesma. O que eu vou fazer? Não tenho emprego e ninguém vai me contratar agora. Volte para sua cidade natal e viva com seus pais. Eu não posso. O jornal local tinha uma manchete. Garota local no centro do escândalo de Chicago. Meu Deus, Bill. Meus pais estão se aposentando e mudando para a Flórida para evitar toda essa conversa. Parece que a Flórida é o lugar certo para você. Você estará bem longe de mim. Eles não querem me receber. Eles mal querem falar comigo, Bill. Enquanto seus pais mal querem falar com você, e sua filha mal fala com você, talvez o problema seja você. Acho que você deveria se mudar e recomeçar, mas é melhor não levar a Lucy com você. Assim que eu sair daqui, voltarei e pedirei à corte a guarda primária. Acho que com sua reputação, eles vão reconsiderar você como melhor parente para uma garota. Você não pode fazer isso! Ela é tudo que me resta, Lily. Eu não me importo. Você fez isso com você mesma. Tivemos uma boa vida, e então você começou a se divertir com todo mundo. Ei, isso é uma sugestão. Você poderia continuar trabalhando para um de seus colegas advogados. Tenho certeza de que há mercado para uma garota divertida quarentona. Ela me olhou. Não havia nada além de dor em seus olhos. Ela colocou a testa na mesa à sua frente e apenas chorou. Deve ser uma merda ser você. Então perguntei, você trouxe a Lucy? Ela praticamente explodiu. É Bailey! E não, ela está fazendo algo com esse amigo doutor dela. Bem, então não tenho mais nada a dizer para você. Não volte a menos que traga a Lucy. Me virei e fui embora enquanto ela ainda estava furiosa. Não havia sorriso no meu rosto desta vez. Eu realmente senti pena dela. Ela estava quebrada. No dia seguinte, vi um relatório noturno. Aparentemente, o último andar de um prédio de escritórios de 5 andares no centro da cidade pegou fogo. Graças ao sistema de anti-incêndio, os 4 andares inferiores não foram destruídos, mas o último andar foi destruído. Eu apenas sorri. Tommy veio até mim no dia seguinte, e me disse que o servidor externo do escritório de advocacia havia crashado. Eles devem ter coisas lá. Eles queriam se livrar delas. Todos os dados deles foram perdidos. Novamente, apenas sorri. Algumas semanas depois, tive outro visitante. Era a Lucy. Ela deve ter convencido sua mãe a trazê-la. Ela entrou com o maior sorriso que eu já vi. Lucy, você parece incrivelmente feliz. O que aconteceu? Finalmente consegui terminar minha surpresa para você. Você nunca vai adivinhar o que é. Bem, eu sei da nossa última conversa que tem algo a ver com a casa em Oak Forest. Não me diga que você e sua mãe se mudaram para lá. Eu sei que ela preferiria morar em qualquer lugar menos lá. Bem, você está meio certo. Eu a olhei, intrigado. Mamãe está sendo despejada da casa em Wilmette e eu estou me mudando para a casa em Oak Forest. Como você pode fazer isso? Afinal, por ordem judicial, ela tem a custódia principal de você até você ser maior de idade. A surpresa. Eu sou legalmente adulta. Agora eu estava realmente intrigado. Primeiro, eu consegui emancipação. É isso que eu e Alex estávamos trabalhando nos últimos 2 meses. Uma vez que você colocou a casa em confiança, tudo se encaixou para mim. Eu precisava de um lugar seguro para morar.
e nosso antigo bairro é perfeito para isso. Então deixe-me entender. Você agora é considerada adulta? Sim. Quando comecei a ter problemas na escola, principalmente por causa de problemas em casa, Alex me ajudou a resolver esse problema. Assim que você sair daqui, você pode ir para casa. Mal posso esperar para voltar à escola em Oak Forest. Já falei com muitos dos meus antigos amigos. Eles mal podem esperar para o verão acabar e a escola começar. Sua mãe me disse que você estava passando um tempo com um conselheiro. Gostaria de conhecer esse tal Alex, eu disse. Ainda tinha minhas dúvidas de que esse cara adulto estava prestando tanta atenção na minha filha. Bem, você tem sorte. Alex me trouxe aqui hoje. Agora, eu estava realmente começando a me preocupar. Ele está levando ela para passear por Chicago. Eu volto já. Ela disse, indo em direção à porta. Eu precisava avaliar a situação. Como eu poderia gentilmente fazer com que esse Alex soubesse que ele estava cruzando uma linha tênue, quando se tratava de suas intenções com minha filha? Eu não queria preocupar minha filha, mas queria colocar o medo de Deus nele. Quando Lucy voltou pela porta, ela não foi seguida por um homem, mas por uma mulher deslumbrante de cabelos negros como corvo. Ela sorriu para mim com uma pergunta. Hey, como você está? Eu a olhei atentamente e disse, Fred? Ela respondeu, não ouço esse apelido há uns 20 anos. Fred, ou devo dizer Alexandria Martinez, era do meu bairro. Ela não convivia com a minha turma, mas estudamos juntos. Lucy nos olhou confusa. Pai, como você conhece a doutora Hodges? Fred ou Alexandria, como percebo agora, me ajudou. Morávamos no mesmo bairro, mas ela não prestava atenção em mim. Então me virei para Lucy. Ela estava alguns anos atrás na escola, e nós não frequentávamos os mesmos círculos. E você era um delinquente juvenil naquela época. Ela disse com um sorriso no rosto. Vejo que você não mudou muito. Você está na casa dos 40 agora e ainda está na prisão. Meu rosto ficou vermelho e então eu disse, ainda não consigo fechar a boca quando é apropriado. É, parece que sim. Eu ouvi que eu deveria te chamar de Tex. Lucy disse. Por que você o chama assim? Esse era o apelido dele quando era adolescente. Seu pai sempre se metia em apuros se alguém lhe fizesse mal. Sua mãe definitivamente fez algo de ruim para ele. E se não me engano, você mexeu com o caldeirão recentemente. Eu me declaro culpado, eu disse brincando. Antes de continuarmos, eu só queria dizer que espero que você não se importe de eu passar um tempo com a Bailey. É Lucy? Desculpe, eu esqueci. Então ela me olhou novamente e disse. Quando comecei a conversar com a Lucy, cerca de 9 meses atrás, ela estava muito chateada com tudo o que estava acontecendo em sua vida. Eu me perguntava se ela era parente sua, já que DeAngelo não é um sobrenome muito comum. Quando fui verificar os registros dela e descobri que o nome do pai dela era Bill, eu ainda não tinha certeza. Sempre te conheci como Tex. Quando ela me disse que você estava na prisão, eu tinha certeza de que era você. Me senti realmente mal então, eu admiti. Você deve ter mudado e se tornado bem-sucedido, já que tem uma casa em Wilmette. É apenas uma casa, nunca foi meu lar, eu disse. Então Lucy falou. Sim, nosso verdadeiro lar é em Oak Forest. Lá do sul, mas em um bairro muito melhor do que onde crescemos. Sim. Se tivéssemos ficado lá, talvez não estaríamos onde estamos agora. Eu disse, e então fiquei triste. Talvez fosse verdade. Se Lily tivesse sido feliz em nossa casa em Oak Forest, ainda estaríamos casados e felizes. Conversamos mais um pouco, e então eu levei Fred de lado e disse, eu realmente aprecio você tirando um tempo da sua família para ajudá-la. Obrigado também por ajudá-la a se emancipar. Isso fará toda a diferença. Está tudo bem, Tex. Ela é como família para mim. Eu me apeguei muito a ela. Ok. Obrigado novamente. Quando sair daqui, você pode nos levar para jantar em algum lugar. Eu farei isso, se um dia sair daqui. As próximas 2 semanas passaram sem nenhum desenvolvimento novo, apenas a rotina diária na prisão. Lucy e Alexandria vinham visitar aos domingos. Fiquei muito contente que Alexandria tenha acolhido Lucy. Lucy me contou que Alexandria ajudou a decorar a casa. Elas compraram móveis novos e outras decorações. Quando perguntei de onde veio o dinheiro, ela disse que era do tio Tommy. Mas sim, tenho dinheiro guardado para minhas necessidades. Ah, tudo bem, só não queria descobrir que a Alexandria estava pagando por algo. Ela me ajudou muito, mas não comprou nada disso. Espero que não seja tudo coisas femininas lá dentro. Quero me sentir em casa. Ah, e não se preocupe, sua caverna do homem continuará sendo uma caverna de homem. Ela estava falando sobre o porão. Eu o reformei para ser um refúgio para mim mesmo. Morar em uma casa com 2 mulheres pode ficar entediante depois de um tempo. Você só precisa de um lugar privado. Quando saíram, fiquei deitado lá pensando como minha filha estava crescendo.
Ela já era adulta agora, logo eu estaria sozinho. Em alguns anos, ela estaria na faculdade. E depois, quem sabe para onde? Eu esperava poder conhecer alguém que valorizasse as coisas simples da vida. E na segunda-feira, tive outra visita, Lily novamente. Quando a vi, virei e quase saí pela porta. Então ela disse: Bill, espere, precisamos conversar. Me virei. O que você quer? Você sabe o que nossa filha fez? Do que você está falando, Lily? Ela conseguiu a emancipação. Ela não precisa mais morar com nenhum de nós. Na verdade, ela já se mudou. E eu não sei para onde ela foi. Ah, isso, eu disse. Você sabia disso? Não, ela fez por conta própria. A conselheira da escola ajudou. Então onde ela está morando? Na casa da conselheira? Não, ela voltou para casa. Ela se mudou de volta para o sul. Mas e a escola? Ela voltará para Oak Forest no outono. Ela odiava aquela escola em Vilmete, Lily. Ela sempre foi desprezada por ser de uma garota de bairro pobre, como eles chamavam. Ela nunca pertenceu à alta sociedade pretensiosa. Você a tirou de uma escola que ela gostava, onde tinha muitos amigos bons, e a colocou em uma situação que feriu seu ego, e deu a ela um complexo de inferioridade. Ao mudá-la de lá, você fez mais mal do que bem a ela. Eu só estava tentando garantir que ela tivesse uma boa educação. As crianças aprendem mais pelo exemplo dos pais do que na sala de aula. Nós éramos seus professores do que ela enfrentaria na vida. O que você acha que seu exemplo vai ensinar a ela? Espero que ensine a ela o que não fazer. Nosso trabalho como pais é criar adultos responsáveis e respeitadores da lei. Espero que tenhamos conseguido isso e espero que ela perdoe nossos fracassos, especialmente nosso casamento. Ah, Deus, Bill, não foi tão ruim assim. Não, mas foi assim que terminou. Lily, espero que você encontre o que está procurando. Obviamente, eu não tinha isso. Ela me olhou. Vi tristeza e arrependimento em seus olhos. Me levantei da mesa e saí. Senti pena dela novamente. Finalmente, chegou o dia em que eu seria libertado. Desta vez fui convocado para o tribunal de verdade. Lucy, Alexandria e Lily estavam lá também. Me sentei esperando pelo juiz. Pensei no que ele diria desta vez. Ainda não ia pedir desculpas. O oficial de justiça mandou todos se levantarem. Levantamos quando o juiz entrou. Não era o mesmo juiz. Pensei se ele tinha perdido o emprego. O juiz revisou todos os fatos apresentados sobre minha situação. Então ele olhou para mim. Então, senhor DeAngelo, o que tem a dizer em sua defesa? Eu hesitei. Então disse, acho que devo dizer que cumpri meus 6 meses originais mais 2 extras. A qualquer momento, você poderia ter pedido desculpas e saído livre. Eu não senti que o outro juiz merecia minhas desculpas. Então cumpri sua sentença. Você é um homem teimoso, senhor DeAngelo. Prefiro chamar isso de vontade forte, e isso me ajudou a ter sucesso nos negócios e na vida, respondi. Quanto ao seu acordo de divórcio, ele permanece em vigor, e você terá que pagar uma compensação pelos meses que não honrou. Então, meu advogado falou: Excelência, meu cliente pagará com prazer o que deve. Estimamos que seja um pouco menos de 20 mil dólares. Ele vai pagar generosamente os 20 mil dólares completos hoje, com a compreensão de que ele cumpriu suas obrigações financeiras e não pagará mais nada a ela. Com essas palavras, Lily levantou-se e disse: O quê? Você me deve mais do que isso. E você tem que continuar me pagando até que Lucy complete 18 anos. Senhora, eu cuidarei de todas as transações no meu tribunal. Agora, doutor, como você chegou a esse valor? Excelência, meu cliente pagou o adiantamento da pensão alimentícia, hipoteca e seguro, além de ter dado dinheiro para o sustento de sua filha. Ele continuou a pagar o seguro de saúde e a manutenção de sua filha durante todo o período de encarceramento. Ele não pagou pensão e nem a hipoteca para sua ex-mulher, porque não estava trabalhando e não recebia um salário. Agora que ele pode trabalhar novamente, pode começar a ganhar dinheiro. O juiz olhou para os números e então disse: Seu cliente esteve encarcerado por 8 meses. Apenas a pensão alimentícia será de 16 mil dólares, sem mencionar os pagamentos da hipoteca. Excelência, se o senhor ler a transcrição do julgamento, verá que diz até que a criança menor complete a maioridade. Excelência, a criança em questão foi emancipada nos últimos 3 meses. Os documentos legais estão em seu poder e a casa foi tomada pelo banco 3 meses atrás também. Portanto, não pode haver pagamentos em um empréstimo que não existe mais. Portanto, o valor devido é de 19.782 dólares. Ele pagará com prazer os 20 mil dólares completos e considerará seu relacionamento com ela terminado em todos os aspectos.
Ele olhou para a transcrição e depois para nossos números. Ele não conseguia entender como poderia concordar com o que estava escrito preto no branco diante dele. Terei que investigar mais a fundo esse assunto. Mas se o que você me deu estiver correto, aceitarei esse valor. Então ele olhou para Lily e para mim e disse: Vocês têm uma filha juntos? Sim, ela é adulta do ponto de vista do tribunal. No entanto, ela ainda é uma adolescente com questões e necessidades típicas da adolescência. Ela precisa que ambos sejam civilizados um com o outro para que possa continuar se desenvolvendo de maneira saudável. Vocês todos precisam ser educados um com o outro. Então, olhando diretamente para mim, ele disse: E você deve ser educado com os outros envolvidos nos eventos que levaram ao seu divórcio. Posso contar com sua palavra, Sr. De Angelo? Sim, Excelência, eu disse. Senhora De Angelo. Sim, Excelência. E Bailey? É Lucy, mas sim, Excelência. Então, a menos que estes dados se provem falsos, encerrarei este caso. E, Sr. De Angelo, você está livre? Obrigado, Excelência, respondeu meu advogado. Enquanto nos levantávamos e íamos em direção à saída, Lucy correu até mim e me deu um abraço apertado. Alexandria ficou para trás com um sorriso no rosto. Vi Lily nos observando enquanto conversávamos. Então Lily veio até mim e disse: 20 mil dólares? É isso? Você me enganou! Você escolheu suas novas pessoas em vez de mim. Eles podem ajudá-la a se reerguer. Seu filho da mãe! Você não pode fazer isso comigo! Lily, o juiz nos pediu para sermos civilizados um com o outro. Vamos fazer isso pelo bem de Lucy. Seu nome é Bailey. O que eu vou fazer? Não tenho emprego, não tenho lugar para morar. Não tenho nada. Você pode encontrar outro emprego. E quanto à moradia, posso ajudá-la. Posso colocá-la em um dos meus apartamentos sem aluguel por 6 meses. Assim, você pode se concentrar em colocar sua vida em ordem. Você quer que eu volte para o lado sul? Ela reclamou. É aluguel grátis. Como pode estar errado? Aceite ou vá embora. Então me virei para Lucy e Alexandria. Senhoras, estão prontas para ir? Claro! Ambas disseram. Alexandria, acho que te devo um bom jantar. Acho que lembro de algo assim. Bem, vamos ao RPM Itália. Fiz as reservas quando recebi a confirmação da data de liberação. Realmente preciso limpar meu paladar de comida da prisão. No canto do olho, notei Lily. Eu podia ver que Lily estava furiosa. Era o nosso restaurante, íamos lá juntos em ocasiões especiais. A mesa está reservada para as 18h30, então temos um pouco de tempo. Vocês se importam se dermos uma volta? Só preciso me acostumar com a liberdade. Eu disse. Então me virei para Alexandria. Eu fiz uma reserva para 4 pessoas. Você poderia ligar para seu marido e ver se ele está disponível? Ela ficou em silêncio e seu rosto ficou inexpressivo. Então Lucy disse. Pai, ela não tem marido, não mais. Então ela se virou para Alexandria. Alex, desculpe, doutora Hodges, eu não contei a ele. Eu não entendi. Nas poucas vezes em que interagimos, ela sempre usava sua aliança de casamento, e mesmo agora ela estava usando. O que eu estava perdendo? Desculpe, Fred, se eu te ofendi, eu disse. Não precisa, você não deveria, você não sabia. Meu marido faleceu em um acidente na estrada há cerca de 5 anos. Um carro grande mudou de faixa e bateu na mureta. Disseram que foi instantâneo. Desculpe, Fred, eu não sabia. Eu só presumi que, como você usava anéis, você deveria ser casada. Eu simplesmente não consigo tirá-lo ainda. De alguma forma, sinto que se eu tirar, vou apagar as memórias da minha cabeça. Eu sei. Uma psicóloga com problemas mentais. Já ouvi isso antes. Bem, sinto muito por ouvir isso. Talvez você se junte a nós para que eu possa tentar compensar. Ela parecia um pouco triste, mas disse. Acho que vai ficar tudo bem. Eu estava tão focado nos meus próprios problemas e na vingança que nem mesmo perguntei sobre a vida dela. Me senti como um idiota. Eu precisava mudar isso. A partir de hoje à noite, eu estaria disposto a ouvir qualquer coisa que ela quisesse me contar sobre quem ela é agora, e como chegou a este ponto. Eu seria um amigo melhor. A comida estava ótima. Foi muito bom usar roupas normais e não ter que estar sempre alerta. A liberdade me pareceu um pouco estranha, porém. 8 meses preso fazem isso com você. No final do almoço, eu me sentia melhor. Eu arrisquei e disse para Fred, Alexandria, quando estiver pronta, você me deixará te levar para um encontro de verdade? Não importa quanto tempo leve, quando for conveniente para você. Mas, enquanto isso, podemos manter contato. Pai, é claro, vamos manter contato. Ela não vai se livrar de mim tão facilmente. E eu não gostaria que fosse de outra forma. Fred disse para Lucy. Então ela se virou para mim e disse.
Mike e eu nunca tivemos filhos, já que eu estava na faculdade e ele estava começando um negócio de planejamento financeiro. Acho que não era o momento certo. Então, Lucy, como uma filha adotiva, tem sido muito terapêutica. Então, espero que não se importe. Depois de tudo que você fez por nós dois, não gostaria que fosse diferente. Eu declarei. Ao sairmos do restaurante, Lucy disse: espero que você goste da vista da nossa antiga casa. Qualquer coisa será melhor do que onde estive nos últimos 8 meses. Eu disse e ri. Quando chegamos lá, fiquei surpreso. As persianas estavam pintadas, e as plantas aparadas. Parecia ótimo por fora, e eu mal podia esperar para ver como estava por dentro. Tudo parecia diferente desde que saí, mas me senti mais em casa do que nunca. Você podia sentir a marca de Alexandre aqui. Eu sei que parece fraco, mas eu chorei. Esse homem endurecido estava chorando. Bill, ouvi Alexandre dizer. Eu limpei meus olhos e disse, me sinto em casa. Bill. Eu me virei para ela e ela disse, acho que estou pronta. Olhei para ela, intrigado. Ela tirou o anel e sorriu para mim. Não pude deixar de sorrir de volta, e então nos abraçamos. Uma esposa traidora, 10 advogados, 4 assistentes jurídicos, 6 políticos e 1 juiz tiveram suas carreiras e casamentos destruídos por causa dos eventos que levaram ao meu divórcio e suas consequências. Teimosia ou força de vontade, de qualquer forma, às vezes você tem que defender seus princípios. Por outro lado, com o tempo, Lucy teve uma nova mãe e um novo irmão e irmã. Embora fossem 18 anos mais novos do que ela quando entraram no mundo, um deles se chama Arthur, o menino, e a menina se chama Alexis. Eles eram gêmeos, e eu amava isso. Eu poderia nomeá-los em homenagem à pessoa que me ajudou a começar minha nova vida. E sobre Lily? Ela se casou com um advogado rico. Acho que ela finalmente conseguiu o que queria. Eu pensava que tínhamos tudo. Uma família amorosa, uma casa agradável em um bom bairro, uma filha saudável, um negócio próspero sem problemas financeiros. Acho que para mim, tínhamos tudo, e para ela, faltava apenas uma coisa, status. Agora ela tem status. Ela está casada com um advogado rico vivendo em uma casa grande em Winnet. E ela também tem um marido misógino que não a ama, mas apenas a mantém por causa da aparência de uma vida doméstica estável. Espero que ela seja feliz. Eu sei que estou. Isto nos leva ao fim desta história. Muitos dirão que a história é falsa, mas lembre-se, as histórias do Reddit não podem ser validadas, e esta deve ser considerada como tal, apenas uma história, compartilhada apenas para seu entretenimento. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. E considere se tornar um membro do canal clicando aqui embaixo no Seja Membro. Muito obrigado aos membros do canal pelo apoio, e obrigado a todos por assistirem até aqui.